Minha gente, gostaria agora da ajuda de vocês, da gente cantar os parabéns para uma pessoa muito especial que mora nos nossos corações, Luiz. Amigo, obrigada, viu? Você sempre alegrando nossa noite, juntamente com sua esposa maravilhosa, Leonora, sua família. Todas as vezes que a gente está tocando aqui, eles estão aqui, já abre a pista, né? Dançando com sua alegria, com sua energia. Palmas para esse casal aqui, minha gente, ó. Já sou o cartão postal daqui do China, do Hotel Fazenda China Park. E nós vamos cantar parabéns agora pro Luiz. Vamos nessa, minha gente? Bate na palma da mão e canta aí. E parabéns a você, essa data. Muitas vezes, muitos anos, e parabéns pra você, essa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, Luiz! A chuva cai, a terra inunda, Luiz, não vou comer seu bolo. A chuva cai, a terra inunda, Luiz, não vou comer seu bolo. Eu falei que todo mundo vai querer comer o bolo dele. É um bolo gostosinho, hein?